Olá, o DG ABC Deco veio direto a São Caetano para contar uma novidade para vocês. E ao meu lado está o Rodrigo Nakash, ele que é coordenador comercial da Gafisa. Então é hora de comprar aqui. Isso, é hora de comprar aqui. A gente vem com um evento aí focado nas nossas salas comerciais aqui no Espaço Cerâmica. Nesse Espaço Cerâmica, esse trabalho que vocês têm aqui dessa área comercial, como vai funcionar esses 60 horas? Isso, é um mega evento de 60 horas, inicia agora ao meio-dia da sexta-feira e termina no domingo à meia-noite. Como vai funcionar? As pessoas precisam marcar horário? Qual vai ser a dinâmica? Com certeza, até porque os clientes já estão ligadinhos e vão querer vir para cá. Isso, já tem até cliente chegando. Não precisa agendar horário, é só vir no nosso stand aqui no Espaço Cerâmica, que as equipes estão preparadas para receber todo mundo. Esses 60 horas termina exatamente em qual momento? Exatamente à meia-noite do próximo domingo. Então, vamos dar o start? Vamos lá. Vamos começar os 60 horas da Gafisa.